Fala galera, Russell aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez eu estou aqui de filhotinho de Indoraptor, o Indouta. A gente está aqui novamente como pequenininho e eu acho que eu estou sendo caçado por dois acros. Eu não tenho certeza, mas ali ó, vocês podem ver ó. Olha eles tentando me procurar. Não é possível. Olha ali ó. Ai caraca, eles estão passando aqui do lado. Vai morrer. E a dois, velho. Corre. Corre! Só corre! Ai! Acho que eu consegui me afastar deles. Beleza, perfeito. Caraca, velho! Vocês viram? Eles estavam querendo me caçar, já começamos frenético aqui. Beleza, ali na frente eu sei que tem alguns outros Uta Raptors, então eu vou tentar me aproximar deles. Vamos lá. Não tô escutando nada, beleza. Então eu acho que eles não estão mais atrás de mim. Perfeito. Vamos lá. É aqui na frente. Tem uma pedrinha ali onde fica geralmente os outros Utahaptors, então... Ah, lá estão eles, ó. E opa, estão me procurando. Ah, tem Giga... Eita, será que a gente vai presenciar aqui Giga versus Acro? Caraca, olha ali, ó. Os três estão fugindo, velho. E o Gigão ali atrás. Quer nem saber. Caraca, três Acro fugindo do Giga. Deixa eu ver se tá tudo bem aqui em volta. Tá tudo bem. Opa, tem um bichinho ali, ó. Vamos caçar aquele bichinho. Acho que ele é muito grande, na verdade. Não sei se vai valer a pena. Olha aí, ó. Não, é meio grande. É melhor deixar passar. Ih, ele me escutou. Ah, eu tomei dano de fome e ele me escutou. Socorro! Ele tá atrás de mim. Socorro! Ah! Lá tá ele. Olha lá ele passando, ó. Não me viu, perfeito. Vamos pegar boost aqui, ficar escondidinho um pouco. Aí, consegui chegar e me afastei ali já do... Alossauro? Era um Alossauro. Ali em cima eu tô vendo outro Indouta, ou Indoraptor. Eu estou tomando dano aqui, eu preciso comer. Comida. Boca foi feita pra comer. Beleza, eu vou chegar aqui do lado e deitar um pouquinho. Daí a gente recupera. Aí logo a gente já procura comida. De repente eu peço aqui pros nossos familiares procurarem aquele alossauro e pegar pra gente. Pode ser, né? É claro. O pessoal tá indo pra cima daquele alossauro. Vamos lá. Ah, eu queria pegar ele. Será que aquele Uta vai pegar? Caraca. Vem aqui. Ajuda a gente. Eu tô morrendo de fome. Quero comida. Ali, vão atrás. Ah, deixaram comida aqui, ó. Nossa, perfeito. Aí. Olha lá o filhote de alo correndo. Ele deve ter enxergado o outro Uta ali em cima. Ele ficou com medo. Mas agora a gente não precisa se preocupar mais, porque estamos nos alimentando bem. Aqui, ó. Perfeito. Olha que bonitinho. Aí, ó. Acabou. E a gente nem encheu nossa barriga. Tá bom, relaxa. A gente tem que descansar. Eu tô ficando cansado. E não é bom a gente correr com essa mina vazia. Vamos lá, vamos deitar aqui. Opa, tem mais comida aqui, ó. Olha que bom. Perfeito. Agora a gente se alimenta e descansa. O Uta tá indo pra cima lá pegar o filhote de alo. Perfeito. Acabou. Só foi uma mordida. Eu mal cheguei aqui e já derrotaram ele. Muito bom, agora a gente tem uma comida do lado do riozinho. Se bem que a gente perdeu um irmão, né, nessa batalha. Nossa, coitado. Descanse em paz, irmão. Coitadinho. Eu sei que ele deu tudo de si, mas... infelizmente não foi o suficiente pra ele. Eu vou tomar água aqui em cima porque... provavelmente pra baixo tá poluída e o cara ali tá tomando água de boa. Que nojo. Que nojo. Vamos continuar tomando água aqui então. A gente come e já fica do lado descansando. Aí, ó. Vamos lá. Olha que carcaça grande. Muito bom. Valeu aí, pai, por ter caçado ele. Agora vai durar bastante comida. Uma hora depois. A nossa família agora está completamente bem. Alguns outros Utahaptors estão se aproximando para cá. Se reunir com a gente, né?
A nossa família não é essa aqui pequena, como vocês podem ver. Infelizmente, a gente perdeu lá o nosso irmãozinho, mas tem outros chegando aqui. E claro que novos vão nascer também. O cara tá correndo lá pra tomar água. Eu vou ter que descansar um pouco, eu não descansei ainda, porque eu tinha escutado um predador aqui em volta. Eu até subi na pedra aqui pra ficar mais seguro. Pode ser que ele apareça, pode ser que não. Tomara que não, né? Porque daí assim a gente fica seguro. E tem aquela carcaça ali, qualquer coisa. Ó, eu sabia. Ih, giga. Amigão, não tá vendo aquele bicho gigante ali? Oh, ele vai ter que pegar. Ah, ele vai comer a carcaça, velho. Ah, não, giga. Não vacila desse jeito. Será que ele vai comer mesmo? Olha isso. Eu acho melhor a gente correr pra aquela pedra lá, porque essa aqui não vai ser segura. Ele tá agachado olhando. Será que é muita audácia eu chegar ali perto e comer na frente dele? Certamente que não. Ah, ele nem vai comer, ó. Essa debona dele ali. Manda amizade. E aí, gigão, beleza? Fica de boa aí, gigão. Fica de boa. Ah, ele vai comer, velho. Nossa. Será que é audacioso eu chegar e comer esse aqui, ó? Tentar comer meu irmãozinho aqui? E acabou, velho. Me dê amizade. Não faça nada, por favor. Ai, caraca, é muita audácia, sério. Eu comi a carcaça aqui que ele tava comendo aí. Aqui tem coragem. Não tô afim de comer a carcaça do meu irmão. Ah, mas ele tá de boa. É um giga tranquilo. Menos mal. Ele poderia dilacerar a gente, mas... decidiu ficar de boa, né? Não tem porquê. A gente não serve nem pra paletar o dente dele. Beleza, vamos voltar aqui pra nossa torre. Pra minha torre, olha o tamanho disso aqui. Qual um morro. Agora a gente descansa, beleza. Vamos deixar aquele giga brincando. O bom é que ele protege aqui esse território. Eita! Nossa, o tiranossauro tá pegando ele. Ih, rapá. Ih, agora a coisa ficou tensa. Menos o giga. Eu, se fosse o giga, mordi e saía. Não, não vai de frente assim, menino. Não. Nossa, não. Agora... ih, agora já era. Agora já era mesmo. A menos que ele colhe atrás. Tem chance ainda. Morri. Ih, conseguiu. Caraca, velho. Consegui derrotar. Nossa. Eita. Que... oh! Que vira-volta, velho. Sério mesmo. Que vira-volta. Uma dádiva dos ninjas. Valeu aí, giga. Boa. Boa, menino. Boa. Até ele mandou amizade, ó. Eu não posso me aproximar muito porque... né? Ele é um carnívoro agressivo. Ele pode ficar raivoso agora do nada e querer atacar a gente. O que tá no direito dele, já que ele tem uma carcaça do lado, grandona, e também... ele acabou de sair de um confronto, então ele deve estar com os nervos à flor da pele. A gente só deu ali um olá mesmo e já estamos de boa aqui. Já se afastamos. Eu quero subir nessa pedra porque é bem mais segura. Aí, ó. E aí, papai, beleza? Eu não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras. Eu acho que o giganotossauro... ah, não. Eu ia dizer que ele dormiu, mas não. Dormiu não. Vamos aproveitar que ele tá de boa e comer rapidão. Ele não tá enxergando. A gente é minúsculo, né? Então... vou comer aqui, ó. Ó, tô dentro da carcaça praticamente. Embaixo dela, na verdade. Vamos lá, come. Olha ali. Ih, rapá. Tá com cara de brabo. Acho que ele não tá gostando. Mas é que ele tá muito ferido pra fazer qualquer coisa. Por isso que ele tá mais tranquilo. Vocês podem ver, eu acho que até eu derrotaria ele se mordesse. Mas ele tá observando. Vamos sair. Ih, rapá. O Uta tá encarando ele. Trocou ideia aqui. Mas eu acho que ele não vai avançar, é muito perigoso, até para um Indoraptor. Mas bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, dê seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. E também não esqueça de principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos, eu acabei me prendendo aqui na pedra, mas consegui sair. Perfeito, tava entalado ali. Claro que iremos retornar, então. Eu estou até quase na fase juvenil adulta, então no próximo episódio provavelmente eu já vou estar nesta fase mesmo. Bom, então é isso. Valeu a todos, obrigado, até mais e tchau. Fui.
with the bumper.